Vamos falar de algo muito importante para você? Sua saúde. O cartão IOP oferece aos seus usuários acesso a diversos profissionais e serviços médicos do Estado. E o mais importante, com valores que cabem no seu bolso. Entre os procedimentos, você pode realizar consultas, exames, tratamentos, internações, cirurgias e até mesmo o uso de UTI móvel no Tocantins. Além disso, o cartão IOP tem convênios com farmácias, óticas, academias e muito mais. O cartão IOP não é um plano de saúde, nem um sistema de fidelidade. Para mais informações, vá ao posto de atendimento mais próximo de você, ligue 3219-1919 ou acesse o site cartãoiop.com.br. Cartão IOP, sua saúde em primeiro lugar. Estamos de volta com o programa Sem Disfarce. Obrigada pela sua audiência. Presidente, nós falamos agora há pouco a respeito de incentivos fiscais. Outra grande demanda é a questão da infraestrutura. Se fala muito da localização do Tocantins, mas se reclama muito dessa questão da infraestrutura. A FIAT também tem feito demandas a respeito disso para o governo do Estado e até para o governo federal em alguns casos? Tem sim. Nós, a Ação Pro Amazônia é formada por 9 federações, uma delas a FIAT, são as federações da Amazônia Legal. E a gente apontou no estudo feito há três anos atrás, aproximadamente, norte competitivo. Tudo que seria importante de agenda para os governos dessa região implementarem para poder interligar todo esse sistema. O norte ele vem crescendo muito mais a economia, o PIB vem crescendo muito mais do que as regiões do sul e sudeste. Então, esse norte competitivo ele até desencadeou outros estudos nas outras regiões sul, sudeste, centro-oeste, enfim, em todas elas. Mas nele apontou as necessidades aqui do Tocantins, que como você falou, o Tocantins é muito bem localizado geograficamente. Está se implantando uma logística de escoamento muito interessante, a ferrovia, que já está praticamente funcionando daqui para Itaqui, com plenas condições, mas é preciso melhorar o ambiente de transbordo, que são os pátios multimodais, você tem toda a razão. Então, além do governo ter que ter mais atrações para capital, mais incentivos, tem que procurar um grupo de incentivo para atrair capitais, você não perde o que não tem, então você tem que dar incentivo para quem quer vir se instalar no Tocantins. Mas a empresa, para chegar, ela tem que ter um ambiente também preparado. Então, os pátios têm que estar com infraestrutura de energia, de asfalto, de acesso, isso aí tudo pronto. Precisa, e foi apontado também, a duplicação da Abrainha em Brasília. Então, são dois eixos que cortam o Estado bem no meio. São importantíssimos, isso é uma potencialidade do Estado, mas elas devem funcionar plenamente. A BR-153, da forma que ela está, se sabe o número de acidentes, quantas vidas se perderam nisso aí, e se encarece também o valor do frete. Mas existe uma sinalização do governo federal em duplicar esse modal, que é 153. Fora isso, temos a hidrovia, que eu acho que um pouco mais, para enxergar um pouco mais para frente, um pouco mais a longo prazo, que merece de fazer as reclusas aqui, principalmente Lajeado e Estreito. Com esses modais todos interligados, eu não tenho dúvida que o Tocantins ele vai deslanchar. Nós temos que ficar muito atentos para que o Tocantins nos torne um eixo viário. Eixo viário é ficar vendo o trem passar, o caminhão passar e o barco passar. Então, nós temos que fazer com que o Tocantins se torne um eixo de desenvolvimento. A perspectiva do senhor é otimista ou pessimista? Não, eu sou otimista com o Tocantins. Quantos anos o senhor espera? Estimar não é muito fácil, você sabe, até porque não depende somente de nós. Mas eu acredito que dentro de um médio espaço de tempo, aí, sei lá, 6, 8 anos, isso aqui nós vamos ver um Tocantins bem diferente. Eu acredito que nós temos muita coisa contra positiva para que o Tocantins deslanche, certo? É importante falar também da indústria de transformação, que é uma bandeira que a gente vem falando nela desde um congresso que nós já fizemos, para poder, o congresso chamava Indústria para Transformar. Fizemos junto com a CNA, na época, esse congresso, a gente queria mostrar para a população a importância de transformar os insumos produzidos aqui no agronegócio. O Estado ele tem uma vocação voltada para o agronegócio, nós sabemos disso. Então, a indústria ela tem que fazer a transformação desse produto. Dessa forma, nós vamos agregar mais valor no produto, vamos estar gerando emprego, emprego gera renda e assim vai melhorar a qualidade. E o que está faltando para tirar o Tocantins desse setor primário? Olha, nós temos que
ter políticas públicas voltadas para a indústria da transformação. Eu repito, o Tocantins transforma só, no PIB da indústria, só 20% da indústria da transformação. No Brasil é 52%. Então, nós temos um longo caminho a percorrer. Para isso, precisa de políticas públicas, precisa dessa infraestrutura adequada, mas nós não podemos ficar vendo a soja embora. Tem que transformar essa soja, vender óleo, shoyu e assim com os outros produtos também. Falta boa vontade? Não sei se boa vontade. O poder público é um pouquinho mais lento, eles levam mais tempo. Eu acredito que o poder público ele tem que começar a caminhar, a gestão do poder público, para ficar muito parecida com a gestão privada. Tem que ter mais dinâmica, eu penso. Mas não seja falta de vontade. Eu acredito que o governo, com certeza, com toda a segurança, ele quer ver esse Estado também próspero. Mas o Estado está no nosso... Não só o Tocantins, o Brasil está passando por uma crise econômica muito importante, né? E o Tocantins está afetado com isso também. Já que você citou essa questão da crise, tanto a nível nacional como estadual, a gente tem uma fragilidade econômica muito grande no momento. E a tendência é que neste ano continue. Isso afeta diretamente na arrecadação de tributos e no aumento. O senhor acha que isso pode atrapalhar as indústrias de alguma forma? Você não tem dúvida. A indústria participava do PIB do Brasil com 30% há 50 anos atrás. Hoje ela participa com 10%, aqui no estado com 16% do PIB. Então está havendo uma desindustrialização no país. Isso é lamentável, a indústria é um segmento que ela alavanca outros segmentos. Uma indústria forte ela alavanca o comércio, o serviço, os setores importantes também. Então, a indústria tem sofrido muito com essa crise. Nós estamos com uma crise econômica, ética, moral no país, que eu acho que o país tem que se passar da linha, porque tem que sair disso aí agora com uma nova visão, até da gestão pública mesmo, eu repito, ela tem que ser mais profissionalizada, tem que ser uma gestão mais eficiente. Qual que é a opinião da indústria? A indústria já se posicionou? O CNI já se posicionou? A gente acha que está passado da hora de fazer algumas reformas importantes no país, como reforma tributária, reforma política, reforma previdenciária. A própria Previdência ela já está quebrando o país. Se nada fizer, só a Previdência já quebra o país. Reforma trabalhista. Então, tem algumas agendas que são importantes. E a gente tem a esperança de que, com esse momento de crise, com essas discussões, avance um pouco, porque essas reformas elas não passaram até hoje por questões políticas, não é interesse político. Porque quem encabeça essas reformas pode ter alguma punição, tipo assim, diminuir alguma coisa na conta lá, que é no voto. Os políticos pensam muito nisso, mas às vezes em detrimento de 200 milhões de pessoas de um país do tamanho do Brasil. Então, o país, as pessoas, ela tem que ser mais importante do que o interesse pessoal. Diante de tudo isso, o que pode perder mais dentro do sistema? O que pode perder em termos de prestação de serviço? O que a gente lamenta mesmo é a velocidade com que vai acontecer a industrialização. Então, está se discutindo muito de quem é ocupado pela crise, mas a gente não vê discussão de soluções. Não, vamos fazer um marco zero e vamos reagir para ver a solução para isso. Isso a gente preocupa. Quando começou a crise, ela ia ser retomada a economia no segundo semestre de 2016. Nada foi feito desde quando o Brasil afundou na crise mesmo até agora. Então, na nossa visão, 2017 já está comprometido. Você me perguntava, vai até quando? Não sei, vai depender de mudanças. Então, tem que mudar o mais rápido possível. Esse processo de impeachment mesmo é um problema muito sério para o país. Eu não defendo que a presidenta tenha que sair ou que não tenha que sair. Sai se ela tiver feito motivos lá que comprometam lá, e quem vai entender isso é o Congresso Nacional. Mas isso tem que ser feito rápido, porque o país está sangrando. Então, ou para a manutenção da presidenta, ou para afastamento da presidenta, isso aí tem que ser feito o mais rápido possível, porque enquanto isso o investidor não confia, o mercado interno também não reage, e isso aí nós vamos pagar um preço muito caro. O desemprego ele vai alargando aí em grande escala. O senhor falou de política, né? E seu nome já foi cogitado para pleitear algum cargo. O senhor pensa em futuramente, até porque o cargo de presidente da Fieto vem sido, ao longo dos anos, de lá para a política. O senhor também pretende fazer esse caminho? Eu acho que eu vou ter que quebrar essa tendência. Eu tive uma motivação política nas eleições passadas, andei pensando em me candidatar, mas eu repensei depois. Eu acho que eu faço política institucional através da federação. Eu acredito que dessa forma eu vou dar contribuição para o estado do Tocantins. Acabei de ser reeleito por mais 4 anos, então eu tenho compromisso também com a classe empresarial, que eu vou estar à frente da federação. Eu acho que dessa forma eu quero contribuir com esse estado, que eu escolhi para viver
Então, eu quero contribuir institucionalmente. Politicamente, eu vou ter que quebrar essa tendência de presidente da Federação de Indústria partir para a política pública. O número de atendimento hoje na FIETO? Nosso sistema todo está atendendo 16.500 pessoas, próximo disso. Então, diante disso, dá para o senhor fazer muita coisa também, sem entrar pelo lado político. Não tem dúvida. Nós temos que fazer o que tem que ser feito. Nós temos que estar capacitando a mão de obra, temos que estar melhorando a educação dessas pessoas. Tem um número interessante. 80% das pessoas que saem, passam pelos nossos laboratórios, que saem da escola do Senai, eles têm emprego. Então, 80% é um nível muito alto de quem passa pela nossa educação básica, ele se emprega depois. Então, eu acho que isso aí é que a gente tem que focar, é capacitar as pessoas para que elas tenham oportunidade de emprego. O nível de desemprego chegou também na indústria de uma maneira muito forte? Por exemplo, a FIET trabalha tanto a questão da indústria quanto a questão do estágio, que é hoje o primeiro emprego da grande maioria dos jovens, né? Se sente isso? Sente, na indústria sente muito. Você ter uma ideia, eu vou falar de indústria do Brasil. A indústria automobilística ela caiu drasticamente. Tem muito segmento. No nosso estado aqui, a construção civil, chegou a ser 60% do PIB da indústria, hoje só tem 40%. Então, estava um segmento que estava bastante alavancado, aquecido e desaqueceu. Muitas pessoas aqui se habilitaram e são preparadas para fazer construção civil. Essa mão de obra. Então, essas pessoas elas têm que migrar, porque a gente não vê a curto prazo que o segmento retome para chegar no porte que estava. Quais são as perspectivas do senhor agora? A gente espera que seja o mais rápido possível. Eu acredito que esse movimento político é que vai determinar. A solução tem que ser primeiro política. Depois da solução política, eu tenho certeza que a economia vai retomar. A gente tem muita esperança, porque tem uma coisa que deve ser falada também. O poder público ele tem uma facilidade de ressurgir, de retomada muito maior do que o privado. Nesse ponto aí, o público é mais eficiente. Você pode ver que, às vezes, tem uma cidade que ela não vai muito bem, muda o prefeito, de repente está todo mundo animado, gastando, comprando. Da mesma forma, a gente entende que seja em nível nacional. Vamos torcer para que ele retome o mais rápido possível, como brasileiro, como tocantinense. A gente espera que seja o mais rápido possível, mas vai depender do movimento político, ao meu ver. Infelizmente, nosso tempo acabou. Pois, eu tinha mais. Tinha mais perguntas. Muito bom, né? Então, mas infelizmente, eu agradeço a Gabriela e a Antônia a presença aqui no programa Centro Espaço. A Gabriela, que já veio outras vezes. Presidente, muito obrigada pela presença. As portas do Centro Espaço estão abertas. Eu que agradeço. Para sempre que o senhor quiser trazer, de preferência, a próxima, só boas notícias. Tá bom, eu espero que sim também. Muito obrigado pela oportunidade. Obrigado a vocês, obrigado a todos. Obrigada a você pela sua audiência. Até semana que vem.